dia. A gente vai comemorar o casamento do Guilherme e da Cristina. Então eu e a Márcia, nós convidamos todos os presentes para nós fazermos assim, uma oração em silêncio, para que o jovem casal se sinta muito amado, viu? E aconchegado nessa data importante da vida deles. Então nós desejamos, Guilherme e Cristina, que vocês possam percorrer um caminho com muita luz, muito amor, com bastante alegria, com amizade, com respeito, e que vocês prefiram o caminho do meio. Um caminho que vai dar mais trabalho, mas um caminho que irá levá-los ao final dessa jornada que vocês estão planejando para a vida hoje. Então nós desejamos que vocês encontrem muito bons frutos no caminho, viu? Que tenham sucesso na profissão que vocês têm e que tenham tempo, né, e saúde para levar esse casamento para frente. Nós desejamos para vocês um lar bastante iluminado, que vocês tenham sempre amor de sempre, que é um amor de sempre. Pergunto agora para o senhor Guilherme de Almeida Fernandes, da sua livre e espontânea vontade de receber a senhorita Cristina Raduco como sua legítima esposa? Sim. Senhorita Cristina Raduco, é da sua livre e espontânea vontade de receber o senhor Guilherme de Almeida Fernandes como sua legítima esposa? Sim. De acordo com a vontade que ambos acabaram de afirmar perante mim, que você se deixa uma mulher, em nome da lei, vocês estão casados. Guilherme tem nome de poeta e Guilherme tem nome de Almeida. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Bring me down, can't none. Bring me down, your love is too high. Recebo como minha esposa, vou te amar para sempre e respeitar, e vamos fazer uma família bem bonita. Oba! Você é vovó! Eba! Os filhos bem saudáveis. Sim. Pode falar. E bonitos. Para mim é mais difícil de falar. Pode falar em inglês, não tem problema. É, pode falar em inglês. You me tem inglês. Essa parte é uma família que eu mostro. E essa filha do Turbi. Dá para traduzir? Dá. Ela falou que me ama, que espera que a gente construa uma família bem feliz, cheia de amor, e que me ama de novo. Que legal. Então, vamos dar um selinho para a foto.